Olá, gente. Aqui é o Calabreso. Ai, meu Deus. Falando mais uma. Falando. Ai, meu Deus. Eu tô passando mal. Falando mais uma vez. E uma coisa que eu sempre quis é fazer desafio no 99. E hoje eu vou realizar isso. Tipo, eu tenho que. Eu não posso ficar dentro. Não posso ficar Eu não posso ficar perto da fogueira, senão eu perco o desafio. Mas eu tenho que ficar perto só por causa de algumas coisas. Mas eu também posso usar hack, que é um ponto que eu esqueci de falar. Eu não tô explicando o vídeo direito, é por causa que eu tinha gravado várias vezes, mas tudo deu errado só por causa de um mob. Ou se não, por causa do meu hack também. E aí eu decidi que eu vou gravar esse vídeo, né? Todo youtuber faz desafio. Aí eu aproveito e eu só uso o hack só pra aumentar a fogueira assim, ó. Quer ver? Aí eu evoluo muito o nível. Aí eu vi, já fiz a metade do vídeo. É muito ruim esse barulho. Oxe. Eu tenho sobreviver fora da fogueira. Tipo, eu não vou ficar aqui perto. Só por enquanto. Quando o desafio negociar começar completamente, aí eu paro de usar o hack. Então o hack é só pra fazer umas coisas. Olha que urso. Não dá pra mim matar ele por causa que eu tô usando um hack que eu não posso matar os bichos enquanto eu tô flutuando. Aí eu aproveito e salvo todas as crianças. Mas o ruim é que o meu spawn de vida fica no lugar que eu fico. Eu acho que eu já salvei muito. E daí foi meu amigo que me ensinou. Ele sabe até teletransportar pra fogueira e eu não sei. Ele sabe várias coisas que eu não sei. Mas eu acho que Não, ele sabe mais do que eu. Aí agora o que eu vou fazer? É vir aqui, ó. Aí eu clico aqui. Aqui, ó. Olha o tanto que já tem. Ai, velho.
Não, porque eu fiz isso. Aí, eu já fiz, então não tem como voltar no tempo, não. E o que eu vou fazer? Eu vou colocar várias camas aqui, mas a cama, quer dizer, aí ele vai ser minha casa. Aí eu tenho que pegar e construir algumas coisas, tipo, eu tenho que construir essa cama aqui. Deixa eu ver onde é que eu exploro o negócio do mapa. Nossa, só. Ah, o que eu vou fazer? Salvar as crianças. Eu vou salvar primeiro. Calma. Comigo, mano? Não, Pedro. Meu Deus, toda hora eu save aqui só pra falar comigo. Quê? Toda hora quando que eu tô fazendo alguma coisa, você me chama. O que tem? Isso aqui é Chama muito pra chato. coisa boa. Inclusive, aonde mesmo? Na reunião, ué. No salão do reino. Assistir a reunião. Ai, Pedro, hoje eu não vou poder, não. Ok. Tudo bem, outro dia nós vamos. Acho bom mesmo. Ó, tô esquecendo das crianças. Esse moço é muito chato, velho. Não? Fica vindo aqui só no meu quarto pra me chamar quando eu tô fazendo outras coisas. E a primeira coisa que eu vou fazer, né, salvar a criança. É que ó, já tá aqui, ó. Vixe, cadê a criança? Tá lá. Agora a casa dela ficou bugada. Tô indo lá, né? Salvar outra criança. Ah, inclusive, uma coisa que eu vou fazer é ajudar todo mundo. Ai, o máximo de dias que eu conseguir sobreviver fora da fogueira vai ser quantos dias que eu vou. Vai ser quantas pessoas que eu vou ajudar. Mas que daí já fica legal o vídeo. Então eu tô no quarto dia. Nossa, mas só foi isso que eu fiz? Muito pouco. Cadê? Nossa. Ai. Aí, ó. Já salvei a segunda criança. Não! Ai, meu Deus. Ai, não lembra agora onde é que eu tava. Agora ferrou pra mim. Retira o que eu disse. E como eu hackei ele de vez em quando, ele fica bugado. Dessa vez foi minha internet que bugou. Inclusive, deixa eu ver que eu já consigo spawnar mais. Não. Aqui pelo menos já tem 2 bandagens que eu vou ajudar lá o cerco.
Onde é que tá o cervo? Olha ali, ó. Aqui, ó. Agora eu vou dar comida pra ele. Eu vou dar um tantão de comida pra ele, que eu quero ajudar ele. Aí, ó. Aqui, ó. Gente, vocês sabem quem que derrotou o Deer? Por causa que é o viado ali? Lá ele. Por causa que, tipo, nem até o ADM tá falando quem será que derrotou o viado. Nossa, ele que sabe. A criança ficou bugada. Coitada. Deixa eu lá salvar a terceira. Mas será que algum lobo me viu? Não. Aí, ó, vamos aproveitar e salvar lá ela. Meu, caí de cara no chão. Vocês viram isso? Olha isso. Deixa eu ir lá colocar ela na fogueira. Ai. Será que eu coloquei ela no nível máximo? Eu não lembro. Coloquei. A criança koala que quase ninguém salva ela. Por causa que ela é tão difícil. Aí, ó. Estou indo lá. Tô indo lá. Gente, esse vídeo aqui já tem 13 minutos. E eu perdi um evento que tem no Hot lá só pra fazer esse vídeo. Então dá pra dar um likezinho e um comentário. Só pra mim não desanimar de fazer esses vídeos assim. Por causa que, tipo, aqui, ó, esse baú aqui, ó, que eu amo. Vamos ver o que vai vir nele. Uau! Já tem uma arma que boa.
Aí, ó. Eu vou diminuir menos 8 dias. Por causa daqui, eu fiquei 8 dias fazendo isso daqui tudo. Então, deixa eu já ir colocando aqui as negócios. Agora cadê eles? Vem. Matei. Ah, esqueci que eu tinha uma sopinha. Eu até vou fazer ritual, gente, então se vocês não tiverem alguma coisa pra fazer, fica aqui, por causa que esse vídeo vai ser legal. Aí, ó, começou agora. Eu só vou ficar um pouquinho perto da base aqui, ó. Deixa eu colocar mais comida. Aí pronto, agora eu vou ter que parar de usar meu hack. Não, ainda não. Quer ver? Mas os dias vão começar a partir de agora. Quer ver? Tem um jeito de... Cadê? Aqui, ó. Cumprir. Aqui, ó. Só pra me ajudar um pouquinho, eu vou começar a fazer isso daqui, ó. Aqui, ó, vocês vão ver. Dá pra fazer até algumas coisas. Então, enquanto isso daqui não acaba, eu vou pausar o vídeo. Ei, gente, parou de negociar, então olha o resultado que ficou. Não vou falar nada. Gente, eu não quero falar muita coisa não, mas... Uau! Peguei muita coisa. Até tem um saco gigante ali. Ó, vocês que são mente poluída, fala nada não. Por causa que tem um carica aí que é gay. Quer dizer, mente poluída. Só por causa que eu fico falando isso. Tá bom, agora o que a gente faz com esse tanto de negócio? Também não sei. Ah, já sei. Essa foi uma ideia. Aí agora eu tenho que ficar parando de usar hack. Que é minha coisa favorita. Ainda mais eu que gosto de ajudar as pessoas. Agora minha negócio tá 100% seguro. Impossível algum bicho passar dali sem tomar pelo menos, sem ficar com metade da vida. Duvido que algum bicho passa ali sem tomar um pouquinho de vida. Que eu comi? Agora eu vou pegar uma soquinha aqui e vou beber. Muito bom.
Aí, agora eu vou ir lá. Tô indo lá. Ixi, não dá. Que a coruja que acordou não vai dar pra me negociar, não. Eu tenho que pegar algumas coisas de lá. Agora que eu parei pra pensar. Que engren... Ih, oh! Aqui, eu vou pegar um monte de arma pra colocar pra mim reboçar. Será que alguma munição de... Será que é munição de reflexos aqui? Não. Não tem nada que recarregue essa arma aqui, não? Não, então eu tô ruído. Nessa noite lá vai ser atacado. Ixi, vou ter que sair correndo. Espero que o servo me ajuda. De vez em quando eu tenho que vir aqui pra aumentar a fogueira. Calma aí. Nossa. Achei que hoje ia ser atacado. Aí eu pego aqui, ó. Melhores itens. Nada, né? Que os tem nada de bom aqui. Aí, ó. Talvez eu vou trazendo alguns vídeos de eu hackeando alguns jogos, mas eu não vou exagerar no hack, por causa que eu não quero, bicho. Eu não quero, tipo, vai que eu avacalhar alguém que é meu fã. E eu não quero. Que? Não é verdade. Deixa eu lá ajudar o servo a cheirar. Aí, eu tomo aí, viu? Nossa, mas nem pra falar obrigado. Aí, ó, que ninguém nunca viu o que acontece quando que salva o servo. Aí, ó, já tô mostrando. O som tá errado. Causa que travou.
Aquilo dali falou que eu ajudei o servo a matar o novo bicho e agora ele vai me ajudar e tal. Tô indo lá, tô indo lá, tô indo lá fazer alguma coisa na minha vida. Eu tô indo lá, tô indo lá. Ó, tá. Vem. Você é muito noob, você é noob. Você é muito noob. Vem. Toma. Vem. Vem não. Falei pra você não vir não. Tome. Ele até pulou. Ah, não. Eu seria atacado. Não. E agora, velho? Tô muito longe da minha base. Não, velho. Aí, olha lá. Olha o servo vindo me ajudar. Ele não me ataca agora. Ah, não. Ixi, o servo travou. Tá bom. Agora eu vou ter... O quê? Tá bom, agora eu vou fazer umas coisas lá que é sobre o meu hack. Mas eu só ensino pra quem comentar. E é sobre ele. Vai aparecer o nome, vai aparecer tudo que eu tenho que fazer. Então vou pausar o vídeo. Ixi, gente, eu acabei de morrer do nada. Tipo, por causa do meu hack. Eu vi uma coisa ali escrita que eu apertei. Aí eu coloquei todos. Aí eu achei que era só pra... Eu achei que não ia ir pra mim também, mas foi pra mim. Foi pra mim também. Então agora eu vou acabar o vídeo. Agora eu vou ajudar quantas pessoas? 36 menos 8. Eu vou ajudar 25 pessoas. Então se você quiser comentar rápido nesse vídeo, que você quiser que eu ajude você.